Este programa é livre para todos os públicos. E não precise de uma mãe, até o Filho de Deus teve os carinhos de uma mãe. Mãe que quando fala nos traz tanta paz com tua voz. Mãe que só sabe amar, Senhora que trouxe o céu a nós. Nossa mãe, oh, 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 Nossa Senhora do céu, nossa rainha e mãe da fé. Senhora do céu, ensina-nos a estar de pé. Nossa Senhora do céu, nossa rainha e mãe da fé. Nossa Senhora do céu, ensina-nos. Eu desejo a paz a você que está aí ligadinho na TV Canção Nova. Nós estamos nos aproximando da hora mariana, a hora do Santo Terço, a hora em que nós colocamos nas mãos da nossa Mãe Maria nosso coração, os nossos pensamentos, os nossos sofrimentos, os nossos sonhos. E eu quero pedir para você, não troque de canal, reze conosco. Até mesmo você que está aí, nem conhece a Canção Nova, não sabe nem que canal é esse. Fique conosco, porque não é comigo que você vai ficar nesse momento. É com Nossa Senhora. É ela quem vai visitar sua casa. É ela quem vai visitar o seu coração. Eu vou apenas rezar com você. Mas é uma alegria poder rezar com você nessa noite, nesse final de tarde. Eu sou Paulo Pereira, sou missionário da comunidade Canção Nova. É uma grande alegria, é uma grande graça poder estar unido com você nessa corrente de oração. Eu também acolho todos os irmãos que vieram ao Santuário do Pai das Misericórdias. Graças a Deus, bastante irmãos e irmãs vieram aqui e estão rezando conosco presencialmente. É uma alegria poder acolher vocês. Convido você que está em casa, se tiver oportunidade, vem rezar o terço com a gente, né? Eu também quero acolher o grupo do Terço dos Homens do Brasil todo. Daqui a pouquinho eu vou falar alguns grupos, estava até comentando com o padre, vários grupos entraram em contato com a gente para dizer, olha, eu sou de tal cidade, tal paróquia, vamos falar. Toda terça-feira a gente vai tentar falar um grupo aqui de Terço dos Homens para divulgar, né, para que as pessoas saibam onde encontrar esse movimento e onde participar. Já acolho o padre Sandro, meu irmão de comunidade, sua bênção, padre. Deus abençoe, apareci depois de um tempo, estava em missão, mas é muito bom voltar, estar com você, saber que você está aí do outro lado, já com um tecinho na mão, esperando aquele momento, que vamos chegar daqui a pouquinho, que é hora de estar em intimidade com Nossa Senhora. Prepara o seu coração, prepara o seu lar, porque a gente vai rezar juntos daqui a pouquinho. Isso mesmo, nós precisamos preparar o nosso ambiente interno e externo, né, padre? Para que a oração ela possa encontrar espaço dentro de nós e fora de nós, para ela trazer a graça. Mas é isso aí, vamos preparando essa música, já nos ajudou muito. Quero acolher o Fagner no Ministério de Música. Tá com a mesma camiseta que eu, né, Fagner? Essa camiseta do Imaculado Coração de Maria, que você pode adquirir na loja Canção Nova. Boa noite, meu irmão. Boa noite, Paulo. Boa noite, padre. Sua bênção. Pois é, estamos combinando. Linda camiseta aí, é uma ótima escolha para você se presentear ou para presentear alguém com essa estampa de Nossa Senhora. Ela que é a mãe do céu, como nós já cantamos, né, Paulo? Que ela possa nos ajudar a permanecer de pé, assim como nós cantamos nesse refrão. Talvez você que chegou aqui no santuário, você que está acompanhando aí de casa, através da TV, da internet, com a intenção de rezar esse Santo Terço, pedindo para Nossa Senhora para tirar os problemas, eu convido você a mudar a oração. Assim como nós cantamos, Rainha, Nossa Mãe do Céu, nos ensina a ficar de pé.
não peça para que Nossa Senhora tire aí os problemas, né, as dificuldades, os desafios, mas sim que ela possa nos ensinar a permanecer de pé, aí fiéis, perseverantes. Isso mesmo, e como prometido, eu quero mandar um olá, um abraço para os irmãos do grupo de Terço dos Homens da cidade de Barra do Coieté, na pessoa do Geraldo Alberto. Quero mandar um abraço para vocês. Então, você aí de Barra do Coieté quer participar do Terço dos Homens? Aí tem Terço dos Homens. Quero mandar um abraço para o Nivaldo, lá de Guariba. O Nivaldo, eu conheci ele quando eu ainda era bem jovem, no começo da minha caminhada no movimento TLC. E ele faz parte do movimento do Terço dos Homens na paróquia São Mateus de Guariba, na diocese de Jaboticabal. Um abraço para todos os homens desse grupo de Terço dos Homens e para todos os jovens do TLC também da diocese. O José Luiz Bonfim, ele faz parte do Terço dos Homens na paróquia São Pedro e São Martinho, de Guatapará, São Paulo. E o Jorge Ribeiro Torres, ele é de Realengo, Rio de Janeiro, e é coordenador do Terço dos Homens na paróquia Cristo Libertador. Nós vamos tentar sempre trazer um grupo aqui, mas já mando um abraço para esses grupos de Terço dos Homens, os homens que se levantam em oração. E vamos pôr as nossas intenções. Padre, o senhor toca a mão cheia hoje, né? Quais são as intenções que o senhor quer colocar? A mão cheia e o coração cheio. Depois de estar lá em Lafayette, ali no sul, na região de Minas Gerais, região quase da mata ali, quero mandar um abraço para o povo de Conselheiro Lafayette. Um abraço para todos. Foi uma experiência diferente. A cada Semana Santa que a gente sai em missão, a gente faz uma experiência diferente. Como foi bom estar em Lafayette, na paróquia São Sebastião, na paróquia também Nossa Senhora da Luz. Um abraço para todos. E em especial quero mandar um abraço para o Eduardo e a família que me acolheu, me levou para passear. Tem que rezar para esse povo, isso é, né? Ótimo. Que Deus abençoe. Também rezo pelo padre Daniel, lá da paróquia São Sebastião. Que Deus abençoe o padre Daniel e todos que trabalharam para que a Semana Santa fosse uma bênção na vida de tantas pessoas. Também quero rezar pela caravana que está aqui, que é de Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Cadê o povo? Está aqui, levanta a mão para o povo de casa ver vocês. Bendito seja Deus. Também pela alma de Cláudio, que... pela mãe do Cláudio. Não tem o nome dela aqui, que hoje partiu para a casa do pai. Também pela saúde e proteção da família Machados, lá de Belo Horizonte. Um abraço também, tem gente aqui de Belo Horizonte, Deus abençoe. Pela alma de Alice Freitas Rodrigues, também Oswaldo Machado, é isso mesmo, e Arivaldo. Aniversário de Sérgio José, 62 anos, casado com Ângela Maria, que completa 42 anos de casado. Não sei se estão aqui presentes, não. Não, estão em casa acompanhando. Deus abençoe você. E também, para terminar, quero colocar aqui a família Rafael de França. São esses pedidos, você que está em casa. Qual é a dor que hoje está no seu coração? A família desse amigo que eu acabei de falar perdeu ontem um primo, um acidente ali na estrada, indo para Belo Horizonte. Quero rezar também pela alma de Rafael e por todos, pelos seus pais. Não é fácil, né? Um pai e uma mãe enterrar um filho. E quantos pais e mães também enterram seus filhos? Junto o meu coração ao coração de tantos pais, tantas mães que tiveram essa dor, que não tem remédio. É Jesus. Nossa Senhora. É Jesus, é Nossa Senhora do lado, com certeza vai passando por esse momento de luto. A gente que é pai e mãe imagina a dor. O padre não é pai de sangue, mas tem filhos espirituais, né, padre? A gente imagina a dor que não é perder um filho. Eu quero rezar pela Silvia, na verdade o pedido de oração da Silvia Melo, pelo aniversário de 5 anos do Tomás, que é o seu filho. Está fazendo 5 aninhos e acompanha o texto. Louvado seja Deus pela vida do Tomás e por toda a família, viu? Deus abençoe. Fagner, suas intenções, por favor, meu irmão. Sim, quero rezar por todas as intenções que chegam até nós através aí da internet, das mídias, mas especialmente rezar pela saúde de Isadora, que é portadora de uma doença rara, lá de Bento Gonçalves, Rio Grande do Sul. Também oração aí pelo 1 ano de falecimento de Odete, sócia evangelizadora, lá de
Ilha do Governador, no Rio de Janeiro. E também rezar por todos aqueles que passaram aqui pela chácara nesse último final de semana. Foram mais aí de 41 mil pessoas que passaram aqui no acampamento da Misericórdia. E peço que nessa hora a Virgem Maria possa alcançar cada um que passou por aqui, que fez uma experiência com Deus, contribuiu, que também ajudou, que nessa hora Nossa Senhora possa alcançar cada um, cada família, cada realidade e cada impossível. Isso mesmo. Quanto custa para entrar no evento da Canção Nova? Nada, é de graça. Não deixe de vir participar dos nossos eventos. Sempre, todo final de semana praticamente, tem evento aqui na Chácara de Santa Cruz e você pode participar de missa, adoração, pregação. É um tempo de graça e Deus derrama sobre nós essas graças. E graças a Deus a Canção Nova é um território eucarístico. Nós podemos tocar nessa presença de Deus. Vamos rezar pela Marcélia Bonfim de Azevedo. Ela está passando por um procedimento cirúrgico nesse exato momento. Ela é do Rio de Janeiro. Vamos interceder por ela. E pelo aniversário de Getúlio Lobato, é o Getúlio da videografia, né? O Getúlio, ele é colaborador da Canção Nova, nós rezamos pela sua vida, né? E rezamos pela saúde mental de Marcos Lima. Nós recebemos milhares de intenções e nós rezamos por todas elas. Você que entrou lá no meu Instagram, no Instagram do Padre, no Instagram do Fagner, no Instagram da TV Canção Nova, colocou sua intenção. Eu quero dizer, eu estou rezando por ela, o padre está rezando por ela. Todos nós nos unimos em oração por ela. Tem algumas intenções que a gente não fala, né? Tem algumas intenções que são tão íntimas, que são tão particulares, que a gente não vai colocar em público. Mas a gente coloca nas mãos de Nossa Senhora. E é esse convite que eu quero fazer agora. Qual é a intenção que você traz no seu coração hoje? Qual é o sonho que você traz no seu coração hoje? E se você deixou de sonhar, eu quero colocar como intenção que Deus resgate os sonhos no seu coração. Pegue o seu terço, porque é um momento de batalha, é um momento em que nos colocamos prontos para estar diante daquela que é nossa mãe. Vamos começar esse momento de intercessão e de graças. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Eu creio em Deus, Pai Todo-Poderoso. Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Essas três primeiras Ave Marias nós rezamos em honra à Santíssima Trindade. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno.
levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Hoje nós vamos contemplar os mistérios dolorosos. Sempre gostamos de convidar. A cada mistério, a cada Ave Maria, a nossa mente deve estar focada naquilo que nós contemplamos, naquele momento da vida de Cristo. E no primeiro mistério, nós contemplamos a agonia mortal que Jesus sofreu no Horto das Oliveiras. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. No segundo mistério doloroso, nós contemplamos Jesus sendo açoitado, atado à coluna. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nesse terceiro mistério, nós contemplamos Jesus sendo coroado de espinhos pelos seus algozes. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nesse quarto mistério doloroso, nós contemplamos Jesus carregando a sua pesada cruz rumo ao Calvário. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nesse quinto e último mistério, nós contemplamos a morte de Jesus na cruz. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. No final da nossa oração, vamos dirigir a Nossa Senhora o nosso agradecimento por tantas graças
que ela derrama sobre nós. Infinitas graças vos damos, ó soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-nos agora e para sempre tomar debaixo do vosso poderoso amparo. E para mais vos obrigarmos, vos saudamos com a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó minha Senhora e também minha Mãe, tudo a vós, e em prova da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me, como coisa e propriedade vossa, propriedade vossa. E você que está aqui, você que está em casa, eu quero convidar, presente aquilo que você quer que o Padre abençoe, o medicamento, a água. Com essa bênção, eu peço a Nossa Senhora que ela interceda, Jesus, por você também, você que está doente. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora da Saúde, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Viva Nossa Senhora! Viva! Muito bem. Obrigado, Padre. Obrigado, Fagner. Obrigado a vocês que vieram ao santuário. E obrigado a você que está em casa. Fique aí ligadinho na TV Canção Nova. A TV Canção Nova, ela leva até você a presença de Deus. É só isso que a gente quer. Deus abençoe você.